William de novo. Mais um bom saque do William. Mais um bom saque do William. Ricardinho buscou. O bloqueio abriu. Entrou ali o Felipe no meio. William controlou de manchete. Que levantamento espetacular! Uma bola de tempo de manchete, amigo. Bola de tempo de manchete. É o Mago. Dá uma olhada. Dá uma olhada. Olha só. Foi uma chutadinha no meio. Dá uma olhada. Ele chutou essa bola no meio de manchete. Amigo, ele é mago. Ele é mago. Essa bola, pela distância, era muito difícil de ser levantada de toque. O que dirá de manchete? O lance do jogo até agora...